grandes corpos, cheios de energia, para tomar um café? Se ainda não, é claro. Se não tomar um café, a rede neuronal não está treinada para começar. Bom, eu já comi o meu café, portanto já estou aqui preparado para fazer aqui a introdução. Dar-vos nota de que é com muito gosto que estamos aqui, enfim, com esta organização que a Católica Mov fez, junto do desafio que colocou ao INING e ao abrigo do nosso programa de responsabilidade social, estamos aqui para o bono, estamos aqui para vocês, em bom rigor, para podermos, de alguma forma, permitir e contribuir que a economia, a gestão, as vossas carreiras profissionais sejam, no futuro, mais promissoras, mais alavancadas, mais bem-sucedidas. Dar-vos uma nota muito breve sobre aquilo que é o INING, o que fazemos, e depois vamos retomar o tema de porque é que estamos aqui e qual é que é o objetivo e o impacto que este dia deve, pode ter na vossa carreira. O INING surgiu em 2012, num momento de crise, em que toda a gente dizia, mas pá, como é que vocês, num momento como este, vão criar um negócio? Quatro pessoas, quatro sócios, vão, num momento de crise, lançar-se para uma nova empresa. E a grande realidade, o nosso pensamento, o nosso princípio, no que toca exatamente esse momento, foi, bom, quando as pessoas choram, alguém tem que vender lenços. E então nós decidimos vender lenços, basicamente, ou metáfora, enfim, uma metáfora explicando-vos a realidade da nossa ideia. Em bom rigor, o princípio subjacente à nossa ideia de projeto, dentro desta mesma metáfora, foi: as empresas estão naturalmente com graves problemas, graves dificuldades, e o INING vai ser o médico das empresas. E, portanto, em momentos de crise, reparem, neste caso em particular, quanto mais crise houver, mais negócio vamos ter aqui. Parece estranho, parece anormal, mas em momentos de desaceleração, em momentos em que tudo vai mal, afinal de contas, existem mercados, oportunidades, alternativas para nós podermos naturalmente ser bem-sucedidos. E é assim que pensamos o sonho, que o realizamos, que hoje estamos aqui, começamos quase sobre 100, já temos um volume de negócio na casa dos 5 milhões de euros e, portanto, continuamos a crescer. Estamos também aqui para vos conhecer e vos abrir a porta da nossa casa e dizer que também são bem-vindos, caso, enfim, se queiram candidatar, temos sempre programas de estágios profissionais, estamos sempre a recrutar, porque o nosso crescimento tem sido muito grande. O que é que nos dedicamos, em particular? Já vos dei a nota desta missão, desta forma, deste mindset de estarmos a resolver os problemas das empresas, porque, em bom rigor, em momentos de crise, e Portugal sempre esteve em crise, umas vezes mais, vezes menos, temos oportunidades. Começamos desde aquilo que é a visão estratégica da organização, onde é que ela está e para onde é que ela deve ir. E nós perguntamos, mas este movimento é um movimento permanente, constante, acelerado, desacelerado, e basta olharmos para trás e com isto percebermos que há 2, 3, 4 anos as empresas, as maiores empresas do país e as outras, mas em particular estas, que estão muito expostas, aquilo que faziam, aquilo que vendiam, a sua oferta, a sua proposta de valor era consideravelmente diferente. Então, se nós andarmos para trás no tempo e observarmos uma mutação, uma metamorfose permanente destas organizações, perguntarmos-nos, e para a frente? Elas irão estagnar? Elas irão manter-se exatamente como estão hoje? Não. Elas precisam de criar continuamente vantagens competitivas. E quem insiste em não fazer, acontece aquilo que aconteceu à Kodak, acontece aquilo que aconteceu à Blockbuster, e há de acontecer a muitas outras que insistem em: não, eu como estou, sou fantástico e, portanto, não preciso de evoluir. E é por isso que vocês estão aqui e dizem: não, há espaço para eu provocar mais deltas na minha carreira profissional que quero potenciar. Então, meus caros, o primeiro centro de competência do INING é gestão estratégica, onde basicamente nós olhamos para o desempenho da organização, para as suas vantagens competitivas, antecipamos os próximos 5 anos e traçamos um caminho para o sucesso, tal e qual nós o fizemos com a própria INING. A segunda área é uma área de Innovation Management, é a área da loucura. E porquê? Porque a gestão faz da loucura. Loucura muito racional, loucura com os pés assentes na terra. E porquê loucura? No mundo da gestão, no mundo dos negócios, os empresários que acham que aquilo que têm, que aquilo que fazem, já está bem, já não precisam de melhorar, estão confortáveis, é o início do fim. E, portanto, o excelente gestor, o profissional de sucesso, é o insaciável.
é aquele que nunca como está, está bem, e quer sempre mais, e quer sempre melhor, e quer sempre evoluir, e quer sempre diferente, e quer sempre alcançar mais realização para a sua organização, para os seus colaboradores, para os seus stakeholders, para os seus clientes. Então a inovação é feita disto, de injeções permanentes de loucura para nós podermos criar vantagens competitivas. Porquê? As empresas mais bem-sucedidas do mundo são as empresas loucas que se reinventam em permanência, que mudam, que são mutáveis ao longo do seu ciclo de vida. O que elas geram antes, o que elas faziam antes, o que elas são hoje, o que elas fazem hoje. Meus caros, a competência basilar, building block do sucesso de qualquer empresa no mundo atual é a permanente reinvenção. O sucesso não depende do passado. O sucesso não depende do que vocês fizeram até aqui. O sucesso depende do que vocês vão fazer daqui para a frente. E é sempre assim. E amanhã ao acordarem é exatamente a mesma coisa. Claro, vamos capitalizar naquilo que já construímos, naquilo que já desenvolvemos. A terceira área, a área de Benefits Management, é a área que a Cláudia é a responsável na Leaning, e é nesta mesma área que nós estamos a construir e a desenvolver tudo aquilo que é, enfim, o próprio curso e todo o conjunto de serviços. O que é que nós pretendemos aqui? Neste ciclo, e vão ver que este ciclo é perfeitamente integrado, nós pretendemos dar à organização tecnicidade, cientificidade para poder tomar decisões. Eu pergunto-vos, qual é, no dia-a-dia do gestor, a sua principal função, nomeadamente o gestor gestor? É o quê? É tomar decisões. Eles passam o dia-a-dia a poder, a serem confrontados, a serem de alguma forma desafiados para tomar decisões. E vocês sabem como é que eles tomam decisões? De forma muito impreparada. Tomam decisões com o feeling. Tomam decisões emocionais. Tomam decisões com atos de fé, a maioria deles. Para o semáforo, estou a tomar o meu duche de manhã, vou tomar o meu leite e digo, pá, se quiser isto é capaz de vender. Chego à empresa, meus caros, bora lá investir. E claro, depois há empresas que me abrem a bancarrota e enfim, a tremer de todos os lados, etc. E o que é que nós queremos com isto? Nós queremos entregar nas mãos da organização modelos, mecanismos, que permitam, perante desafios do negócio, saber avaliar, apreciar, antecipar, dotar de inteligência organizacional exatamente estes gestores, de forma a que, quando decidem, estão conscientes dos impactos que vão ter. E o modelo, ou a área de Benefit Management, é exatamente esta. É a área que pega em cada uma das decisões, antecipa os cash flows do futuro, cá para o dia de hoje, e diz, se for por aqui, é ou não é uma boa solução, entrega ou não entrega riqueza económica à organização. Este tema é super importante porque o planeamento estratégico diz para onde é que nós vamos caminhar, de acordo com as necessidades do mercado, a inovação trata de gerar os pop-ups de loucura permanente dentro dessa visão, os benefícios pegam cada pop-up, abana-o e pergunta, isto é bom? Isto é positivo? Isto é economicamente rentável? E se sim, avancemos. E avancemos para onde? Para a área de business analysis. E o que é esta mesma área de business analysis? É uma área relativamente nova, mas ela é composta por um tema muito nobre. Qual é o tema? É o tema de problem solving. E o que é isto? Nós identificamos que há, do ponto de vista de uma ideia, algo com potencial, e agora precisamos de pegar exatamente nessa ideia e descascá-la em detalhe para saber qual é o seu scope. Em pormenor e em detalhe, o que é que nós vamos fazer com ela? Imaginem, eu tenho uma ideia de um produto inovador. Uns óculos que têm integrado, imaginem, enfim, uma componente para poder ouvir a minha música favorita. Imaginem uma coisa destas. Isto é ideia, conceptualmente faz sentido ou não, mas agora, em particular, como é que deve ser este device? Vamos lá desenhá-lo, vamos lá conceptualizá-lo, vamos lá perceber quais são os seus requisitos. Então, a business analysis faz isto, faz bridging entre uma ideia muito alto nível e aquilo que é, em pormenor e em particular, a solução para o mercado. Por última área, project management. É uma área que é, também ela, muito cara nos dias de hoje. A inovação organizacional não se faz com ideias, faz-se com ideias a acontecerem no terreno e a serem implementadas. Portanto, eu dizer, a minha empresa tem inovação, cuidado, é
end-to-end. É desde a ideia até que ela está no terreno a ser explorada do ponto de vista dos seus ativos. Project Management faz o milagre de fazer acontecer. Make it happen. E esta é uma das características mais importantes e mais críticas no sucesso, na carreira pessoal, profissional de cada um de vocês. Há pessoas na nossa vida, no nosso grupo de amigos, que sabemos que quando nos despedimos, a única certeza que temos é que não acontece. Isto é o pior que existe do ponto de vista daquilo que é um colaborador numa organização. Pode não ser perfeito, pode não ser o melhor do mundo, mas quando eu digo que hoje mandamos um mail tem que sair. Não é isso. Quando eu digo que eu hoje vou telefonar ao cliente, eu hoje tenho que telefonar ao cliente. Naquele momento da chamada, mas fica lá por isto. Quando eu hoje digo que faça um relatório, que esse relatório tem que acontecer. Isto é capital de confiança. E para nós sermos promovidos, para nós sermos a opção, para nós subirmos na hierarquia, para nós irmos para os projetos fantásticos, nós temos que criar trust feeling, capital de confiança. E fazer acontecer é o principal indicador que qualquer gestor, qualquer empresário usa para poder promover as suas pessoas. Isto se o fizer de forma, enfim, racional e natural. Por último, e não fechando o ciclo, ou fechando o ciclo, mas entrando em loop, os Dynamic Capabilities. Não sei se há aqui alguém com formação de base de recursos humanos. Sim, existe? Mão lá, por favor. Uma pessoa só? Ok. Muito bem. Então, o que é que é o Dynamic Capabilities e como é que nós o apreciamos e o exploramos? Em bom rigor, nós sabemos que o cérebro, por vezes, anda a uma velocidade maior que os membros. Nós pensamos, não é? A nossa mão, o nosso braço, a nossa perna, o nosso pé, enfim, mobilizam-se em função dos comandos que recebem do cérebro. Vamos transportar e pegar esta metáfora e levá-la para uma empresa. A gestão no topo da pirâmide quer ir para o mercado asiático. Okay? Mas para o mercado asiático é necessário que as pessoas que estão na organização possam, por exemplo, querer viajar. Porque é necessário explorar, fazer algumas reuniões preliminares, etc. Negociar com fornecedores. É preciso, por exemplo, imaginem, aprender inglês. E se eu tenho na minha organização 1000 barreiras a dizer não, eu não quero, eu não sei, não me ensinaram, eu tenho problema, o cérebro está a 1000 à hora e os membros nem a 1 à hora estão. E portanto, por mais fantástica que a organização seja, do ponto de vista da sua formulação estratégica, a pirâmide não se move. Ok? É importante que se mova. Porquê? Então eu tenho um problema de paralisia. E esta paralisia é grave, porque o Darwin não vai dar hipótese. Vai-me pôr fora do habitat. Vai-me dizer, tu aqui não sabes viver. Como aconteceu, enfim, olhamos para os tempos jurássicos e todos nós sabemos que muitas espécies desapareceram. Porquê? Porque não se adaptaram. O habitat foi mudando, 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 é mutável. E, portanto, as espécies que não se adaptavam, que não antecipavam exatamente aquela mudança, não conseguiam sobreviver e foram desaparecendo. E é isto que acontece em muitas organizações. A velocidade que acompanha o planeamento estratégico, quando ele existe, é fundamental. E há muitas enormes barreiras à mudança. Ora, os ingleses têm um provérbio que eu adoro e que todos os dias repito na minha vida, para toda a gente que me quer contar, que diz assim, no pain, no gain. Não dói, não cresce. Tem que doer. E muitas das vezes, epá, era muito bom nós ficarmos na caminha até às 10 da manhã, não era? Epá, tranquilo, até tínhamos lá umas séries na Fox, uma coisa assim. Era fantástico. Mas provavelmente eu diria, e eu faria a pergunta, após a série da Fox, o que é que eu retiraria dali para o meu crescimento, para a minha alavanca, para o meu posicionamento profissional? E se a resposta, espremendo o sumo da laranja, for nada ou quase nada, o que se espera, que é o custo da oportunidade, muitas das vezes não calcular, maioritariamente das vezes não calcular, porque é o custo das opções que eu não tomei. E não ter vindo para aqui era claramente, enfim, não ouvirem esta partilha que eu estou aqui a fazer, e mais, a Cláudia que me vai ensinar aquilo que é a norma do BCBOC, e poderem se expor e poderem ganhar uma formação profissional que tem um valor enorme no mercado, e poderem ganhar este challenge e poderem pôr isto no vosso currículo e dizer: eu ainda não sou um gestor experiente, mas sou um gestor com elevada capacidade técnica ou científica. Isto é muito importante para vocês. Eu, enquanto empresário, enquanto professor universitário, eu olho muito, aprecio muito, avalio muito este conjunto de características, que elas são realmente importantes.
são os cambalhotas permanentes para fora da zona de conforto. E quem não os faz, quem recebe desafios, por exemplo, ali para o palco, e diz, ah, eu não quero, ah, eu tenho medo. Pronto, está a dizer, eu não quero evoluir. Eu não quero ser alguém brilhante. Eu não quero ser bem-sucedido. Todos os dias que vocês negarem vir para o palco, estão a negar o vosso futuro. Pensem nisto, isto é muito importante para aquilo que é, claramente, a vossa carreira. A dinâmica para ele diz isto. É forçar o muro, é derrubar o muro e é pôr a pirâmide organizacional a andar à mesma velocidade do cérebro, ou seja, do seu vértice lá no topo. E isto é importante porque quando não acontece, por mais planeamento estratégico, por mais visão que a alma mater da organização tenha, a organização não sai do sítio. E há muitas organizações que são, enfim, bem sucedidas no passado, deixaram de o ser porque foram acomodando exatamente esta forma de estar, esta forma cristalizada, vamos jogar, já vos referi, da Kodak, que insistiu não ir para o mundo digital. Vejam só, quem inventa a fotografia, às páginas tantas decide que não vai para o mundo digital. Claro, foram forçados, foram à insolvência, alguém os gatou e agora sim, entrar no mundo digital. Mas insistiram em não fazer. Uma proposta que se perdeu no tempo e não viu que a inovação tecnológica mete os filmes na casa das pessoas sem o desconforto delas se deslocarem. E, portanto, a sua proposta de valor e de negócio desapareceu. E, portanto, o Darwin não dá hipótese. Ele vai purgando, vai pondo fora do contexto porque aí não se consegue adaptar. Porquê que este dia é um dia importante? Já vos referi que os ensinamentos que vão ter vão ser ensinamentos fundamentais para serem profissionais bem-sucedidos, mas queria-vos falar dos três C's do futuro. E isto vem dos Top Skills 2020 do Economic Forum, do Global Economic Forum. Alguém esteve aqui no evento do Fórum de Empregabilidade, isto é? Sim, estiveram. Ok, então vou repetir, para quem esteve, vou repetir os três C's iniciais que são super importantes. O primeiro C é Complex Problem Solving. E o que é o Complex Problem Solving? Resolver problemas é o skill mais procurado por qualquer organização. Afinal de contas, existe ou não existe uma fórmula para resolver problemas? E a resposta é existe. Há um processo para resolver problemas. Nos Estados Unidos, na Inglaterra, os miúdos, as crianças que entram na primária são ensinadas como é que se resolve problemas. Nós aqui estamos na faculdade e ninguém nos ensinou exatamente então como resolver problemas. Vocês vão ver, agora vai-vos apresentar o diagrama de Problem Solving, que é exatamente os passos que perante qualquer problema pessoal ou profissional nós devemos dar para sermos bem efetivos na solução. Mais dois C's importantíssimos. Criatividade. Os tempos obrigam a loucura permanente. Loucura permanente e racional. E espaço racional. Atenção, não façam mortes das duas partes. E porquê isto? Porque uma organização que hoje em dia não se consegue reinventar em permanência perde competitividade, sai do mercado. E portanto, se eu não fizer isto em permanência, a criatividade é um skill absolutamente importante que vocês devem injetar. Então vocês vão ser confrontados com desafios, com problemas de gestão e vai-vos ser perguntado qual é a melhor solução para os resolver. Okay? E a equipa é exatamente o momento e um contexto bem interessante para podermos fazer e puxar e desenvolver a nossa criatividade. Terceiro C é o C crítico. É o C da colaboração. Não dá para nós ganharmos campeonatos sozinhos. Dá para ganhar jogos, um ou outro. Marcar um grande gol, a Cristiano Ronaldo, sim, é verdade. Mas ganhar campeonatos sozinhos ninguém ganha. Colaborar, saber olhar para o outro como um complemento e vice-versa, o outro para mim, é claramente, hoje em dia, absolutamente essencial para sermos bem-sucedidos no negócio. Eu, alguns na minha vida, perguntei-me se eu não queria seguir uma modelo de uma vida um bocadinho num paradigma americano, que existe, enfim, nórdico, que se chama freelancer. Ganhava rios de dinheiro. E porquê ganhava rios de dinheiro? Porque, naturalmente, havendo alguma competência nas áreas em que se trabalha, e sempre uma referência no mercado em um conjunto de áreas, o mercado paga valores interessantes, paga 100, 150 euros por hora. Vejam, façam contas, há um mês de 160 horas e vejam os salários que se podem ganhar andando sozinho. Só que nós sozinhos não somos felizes. Nós sozinhos não somos ninguém. Nós sozinhos não ganhamos campeonatos. Então, alguns no tempo, eu decidi convidar os meus sócios para formarmos a Winning e para sermos bem-sucedidos. Hoje olho para trás e digo, mas que excelente decisão eu tomei.
Porque naturalmente, se continuasse sozinho, havia muitos projetos que eu hoje faço que eu nunca na vida iria conseguir um one-man show, enfim, realizar e concretizar e com isto fazer crescer um sonho profissional. E mais, fazer quem está à minha volta crescer, evoluir e ser também feliz. Porque, em bom rigor, esse deve ser o propósito da vida, é quem gravita à nossa volta, enfim, nosso mundo pessoal profissional, ser feliz, ser realizado, e eles devolvem-nos claramente a dobrar ou a triplicar. Meus caros, a colaboração é essencial para que o eu cresça, para que o eu desenvolva, para que o eu contribua nesse princípio comum, que é o princípio da realização e da felicidade. Dar-vos nota de um provérbio africano que eu adoro. Se quisermos ir rápidos, vamos sozinhos, mas se quisermos ir longe, temos que ir acompanhados. Tá? Muito obrigado, aproveitem o dia e que provoque um grande delta na vossa carreira profissional. Muito obrigado.